Vem de Fusca. Oi, gente! Oi, olá, Rebeca, galerinha. Maurinho. Renato não veio hoje, tá fazendo os trabalhos lá, tá, gente? A gente hoje vai filmar o Carneiro Leão, gente, né, amor? Faz tempo que as pessoas vêm pedindo, né? Faz tempo, gente. Faz tempo. A gente vai fazer uma novelinha de lá, porque é grande, né, amor? É muito grande. Cresceu é muito. Muito grande pra caramba. Começou devagarinho, né? Começou ali com as terras que Quica deu, né, amor? E depois foi aumentando, aumentando, aumentando. Aí a gente, vocês vão vendo aí, né? Ficou essa imensidão que tá. Que tá. Pra você ver, pra vocês verem como Carpina tá grande, né? Até a gente, bem faz tempo que veio aqui, né, amor? A gente vai mostrar pra vocês o primeiro vídeo hoje do Carneiro Leão. Espero que vocês gostem. É o primeiro, número um. Um, né, Bequinha? Um. O que é que o pessoal faz pra ajudar o canal Vem de Fusca, né, Bequinha? Se inscrever no canal, né? E compartilha para mais pessoas. No vermelhinho aí, né, Bequinha? Gente, vai no nome vermelhinho. Tem um nome vermelhinho. Inscreva-se. Aperta no sininho. Você não sabe como isso ajuda o canal da gente, tá? Uhum. Então você se inscreve, toca nesse sininho de lado, porque você fica por dentro de tudo que acontece aqui, né, amor? Toca em todas, aí vocês vão ver todas. Todas as coisas. E compartilha, gente. Vai lá na tua rede social, copia o link, cola. Se você não sabe, tem lá compartilhar o WhatsApp. Aí você compartilha com seus contatos lá, tá bom? Na setinha. Pra colocar no Facebook. Ai, gente, a gente agradece a todo mundo que tá compartilhando, né, amor? É. Então, obrigado aí, pessoal. Você que tá se inscrevendo. Chegando aí, fazendo parte da família Vem de Fusca, né? Like. Isso. Então a gente agradece muito. Curte aí o vídeo do Carneiro Leão. Tá? Aqui em Carpina. Vem de Fusca. Vamos lá, Beca. Vou ligar o bebezão, vamos. Liga. Bora. Vê se tá pegando. Bora ver se ele dá, pega. Bora. Eita. Eita. Vem de Fusca, vamos embora. Aqui é a subestação, gente, olha. Pra lá é o bairro do Cajá, né? Pra lá é Cajá. Aqui é Cajá. Aqui é o divisor de água. Divisor de água aqui é a subestação. Não vai, mas quando começou isso aqui foi doado. Até a luz era tudo gambiarra. E hoje pra aí, a gente organizado. E era? Tá gostando? Você comprou ou tá alugado? Isso aqui é bom, isso aqui é lugar bacana, rapaz. Vê se vai com cusquinha, né? Isso aqui é lugar bacana. Os pilar não tem.
galerinha. E aí, Mário, tá aí gravando Carneiro Leão, Mário? Gravar um pedacinho aqui pra vocês. Porque aqui também ficou imenso. Imenso, tem que ser imenso, novela, imenso, né, amor? Imenso, aqui tem que fazer uma novela. A igreja batista, sobreiro de igreja. A gente... Ali dá pra cana ali. A laje é outra parte, né? É, ali é outra história. Olha, cresceu muito, muito isso aqui. Esse daqui é o pedaço que Finca deu, né? Deu o prefeito. O pedacinho doado pela prefeitura na época. Prefeito, o ilustre prefeito Finca Lapa na época. É, doou isso aqui, virou um bairro da rua. Doou aqui. Aí João César Ferreira. O nome dessa roda aqui. Isso aqui virou um bairro. É grande, aqui isso aqui. Tem apartamentos. Aí, gente. Até lá embaixo. Como se fosse um labirinto. É. Não tem nenhuma casinha de vidro aqui, né? Vocês estão vendo aqui. Vocês estão acompanhando aí, ó. É. É um bairro super legal. É, rapaz. É mesmo que você tá no Cajá, é bem calmo. Super legal aqui. Essa aqui é a principal, essa aqui. É. Você tava lá atrás do apartamento? Essa aqui é uma principal, essa. Aqui. Entendeu? Bora direto, vamos pegar a Assembleia de Deus ali. Ali pra baixo tem um bar essa aqui, gente. É uma principal. Principal, que a gente veio. Essa aqui tem serralharia. Essa aqui é uma das principais aqui, entendeu? Sim. Essa aqui é uma das principais. Tem panificadora aqui, é bem grande. Essa é bem grande, essa aqui que tá falando, a panificadora. Tem panificadora grande aqui, tem. Foi ali no Playbega. Bem-vindo. Tem uma até lá. É. Ai, gente, tudo calçadinho aqui. Calçadinho. Quer ir até lá, Elaine? Lá na linha, tem uma escolinha. A linha vai ali embaixo. Vê se é a cosquinha. Não, meu pai. Aqui é a parte 1 do Carneiro Leão. Tá sabendo aqui, velho. Ou essa daqui? É, isso aqui é um. Isso é uma escola, gente. É a municipal, tem aqui também, ó. Professora Sim. Sofia Delina. É, a escola municipal, é. Carneiro Leão. É violeta aqui, os quebra-mola. Os quebra-mola aqui, tem outra pessoal. Igreja aqui é, também. Quebra-mola não, é o violeta. Assembleia de Deus também aqui, outra. Tem uma assembleia. Dá pra todo mundo. Super divertido hoje, super divertido. É, tá mostrando pra vocês o Carneiro Leão. Outra ladeira aqui, a gente vai subir. Olha lá, olha. Aí calçadinho, gente, olha. Calçado bastante aqui. Foi. E a gente voltou pro Palhação, tá vendo? Voltamos pro Palhação. Por hoje, nosso episódio acabou. E aí, Bequinha, gostou do passeio? Amém! Ah, dá teu like. Se você gostou, né, Bequinha? Dá teu like e se inscreve no canal. Porque isso aqui foi. Compartilha na setinha. Na setinha, Bequinha. Aí embaixo. Tchau, pessoal. Tchau. Vem de Fusca.